Boa tarde para todos. Vamos fazer nossa oração? Posso orar hoje? Pode, vai. Tia, posso orar hoje também? Pode. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, livrai-nos de todo mal, amém. E tenhamos uma excelente tarde, né? Abençoado. E agora eu posso? Boa tarde, tia Pode. Boa Márcia. tarde. Reza, Mariana, reza. Vai, Mari. Pai nosso que está no céu, santificado seja o nosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoar as nossas ofensas. Assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não deixeis que a gente do fundo mal. Amém. Amém, amém. E Júlia? Oi? Oi, tia. Oi, eu tava lá fora, né? Aí eu ouvi a voz de Catarina e Júlia lá fora. Ah, sim. Ana Júlia? Ana Júlia e Catarina. É a irmã dela? Uhum. É a irmã de Ana Júlia? Catarina, irmã de Ana Júlia? É. Boa tarde, tia. Boa tarde, Rafa. Vamos esperar um pouquinho, porque eu boto a agenda, daqui a pouco começa a entrar a gente depois da hora, aí eu tenho que voltar tudo de novo. É, enquanto isso, vocês podem fazer também o cabeçalho, tá? No caderno de matemática, para casa. Hoje é dia 20 de abril, tá? Ontem foi o dia do índio. Mas vocês vão fazer dever, no dia da aula de história. Sim, eu já sabia, sabia.
Colocar a agenda, tá? Peraí, tia, rapidinho. Tô terminando de fazer o cabeçalho. Eu também, tia Márcia. Eu também. Boa tarde, tia. Boa tarde. Hoje é dia 20. Aí é a agenda. Tia, acabei a agenda. Que bom, né? Agora vai pro caderno, tá? Cabeçalho no caderno de matemática para casa. Tá. Todo mundo já fez a agenda? Eu não, já ainda não, tia. Pera aí. Ah, tô aguardando. Tranquilo, pode fazer com calma. Tia, Oi. eu tô no número 2. Tá, pode fazer. Tia, eu já acabei Que bom. Caderno de matemática para casa, cabeçalho. a agenda. Tia Maria, antes dela fazer a agenda, você tinha falado para fazer o cabeçalho. Aí eu já fiz o cabeçalho e já terminei a agenda. Que bom. Tô esperando só a Duda. A Duda terminar. Chamar, eu já acabei. Chamar, eu já acabei. Faz o cabeçalho, então. Já fiz. Eu já terminei mal tempão.
E eu já fiz seu cabeçalho. Não tem o outro dia que a gente fez o caderno de português? Sei. Então, eu já tinha feito. Mas sempre sou desse jeito. E eu vou fazer o cabeçalho para a próxima aula. Sim, amanhã é dia 21, né? Hoje nós vamos cantar parabéns pra você, né, Rebeca? Hoje nós vamos cantar parabéns pra você, né? Tia, hoje é dia 21. Oh, dia 20? É. Então, amanhã vai ser dia 21, dia do Tiradentes. E ontem foi o dia do índio. É. Mas... Boa tarde. Amanhã vai ter aula? Normal. Já cumprimos o feriado naquele dia, naqueles dias que nós ficamos em casa. Ué, eu pensava que a gente... Olha só, depois sua mãe lê o bilhete que está lá no grupo da escola e você tira a dúvida, tá? Tá bom. Está lá explicadinho que a escola mandou. Aula normal. Até sexta-feira, aula normal. É. Tia? Oi. Eu tô um pouco atrasada, eu tô na letra. Eu tô na letra. Eu tô no número 1. Qual o problema? Tá aí na tela, não tá? Sim. Então. Poderia avisar. Não, tá problema não. Aí, tá na tela ainda.
quê? Não estou ouvindo. Não estou ouvindo. Tia! Fala. Parada, gente, eu não consigo fazer esse ponto. Eu não consigo fazer Boa tarde, querida. Tá, obrigada. Quê? Eu sei. Eu sou um cocô. Tia, pode botar em cima um pouquinho, por favor? Em cima onde? Número 1, rapidinho, pra mim ver. Ah, tá, obrigada. Para encher, para ver o quê? O que que você quer ver? Eu quero ver se tem mais alguma coisa depois da resposta. Não tem, ainda. Ok. Não tô ouvindo nada. O quê? É.
Vão terminando a letra A? Tô terminando, tia. Minha massa já acabou há muito tempo. Muito bom. Tia Mariana falou no chat se eu posso falar na chamada meu áudio e eu, tá bom. Posso subir a tela? Tem alguém aqui na sala ainda copiando? Posso subir a tela, Laine, um pouquinho? Não, tia, eu tô copiando. Tem que me dizer onde você está. Tô na... Tá o quê? Marcela. Só um minutinho que eu já volto, vocês copiam. Vou subir a tela um pouquinho, hein? Já não. É, você tá onde, meu amor? Comprou. Pelo amor de Deus, você começou um tempão, ainda tá em comprou? Ô, tia, eu tava um pouco atrasada, só que eu tô melhor agora. Tá bom. E, tia, agora você tá me ouvindo melhor? Tô sim, meu amor. Tá bem melhor. Agora eu tô te ouvindo perfeitamente. Consertei aqui meu áudio. Tá ótimo. Só um minutinho.
Tia, alguém desligou seu som. Que beleza, né? Desligar o som da professora, que beleza. Muito bom isso. Tia Márcia já pode subir. Maria Eduarda, não posso, porque ela não acabou. Maria, tá onde, Duda? Eu tô em 38. Seus colegas estão esperando, você tá demorando. Terminei. Tá onde? Já falei, terminei. Pular uma linha, tia? Sim. Tia, dá, pode descer um pouco? Você disse que tinha acabado. Não, não tô falando pra você subir, eu tô falando pra você descer. Por causa que tá atrapalhando o número da sala. Ah, tá bom. Quê? É. Melhorou. Não é menos, não, aqui é mais.
Tia, você tirou a E? Não tem E nenhum aqui, não. Mas tinha E. Tinha, não tem mais. Ô, tia, né? Cálculos? Não, cálculo. Chegou a tempo, que eu sempre aguardo uns 10 minutos para todo mundo chegar para me passar a agenda. Ele chegou com a maior cara de assustado. Já passou a agenda? Eu falei, não. Tia. Oi. Já acabei a agenda. Já acabou o dever? Sim. Tá. Lê o que escreveu. Quando nós formos trabalhar no livro, vocês vão relembrar o nome dos termos da adição, tá? Tia, acabei o caderno. Tem alguém no caderno ainda? A Duda que tá falando, tá bom? Ô, tia, eu tô na letra C. Eu tô na letra B, tia Márcia. Tá. Tia, era a Duda que tava falando, que falou que já acabou, tá bom? Tá. Eu vou botar na agenda pra Vitinho copiar, que ele não copiou a agenda. Traz o caderno pra me corrigir. Bota aí, senta. Não quero ninguém em pé aí esperando. Vitinho. Pega a agenda, Vitinho. Tiago. Rebeca. Já terminei. Agora o que que eu faço? Aguardo. Aí. Vitinho, pega a agenda. Vou botar a agenda aqui para Vitinho, hein? Ali, Vitinho.
Tia, agora é dever de aula? Livro. Tia, tira não, por favor. Vai tirar. Ô, tia. Oi. Você, a senhora botou que página que é pra não, abrir? Não, ah, tá. Ainda não. Ah, tá. Tia, eu já abri na página do livro. Que eu já sei qual é. Qual é a página que você abriu? 148, a gente tem que terminar. Ah, você agora dá aula? Não. Ah, você já abriu? Qual é a página? Eu conheço. Ah, a professora aí já falou. Na página. Eu falo. Eu saiba, nós já fizemos a 148 e a 149, não fizemos, não? Não. 148, o número 4 foi para casa. Já o outro, não. Já o 5, não foi. Então, foi metade. E a 149, professora Maria Eduarda? Não. Acabou, Vitinho? Então, podem fazer. Da 149, né? 148 eu mandei para casa, não foi? Então, é correção. 148. Agora, mesmo que tinha 148 para casa, metade, né? Misericórdia. Toma, Vitinho. Vou compartilhar o livro para ver aqui o que que fez e o que que não fez. A princípio, a Maria Eduarda disse que era para abrir na 148. Como ela agora está dando aula, vamos lá, ela deve estar certa. Ô, tio? Oi. Eu já fiz a 148. Estou ouvindo, não. Eu já fiz a 148. Tia Márcia, a 148 a gente já fez, e 149 também. É mesmo? Ah, apareceu um aí falando. Não. Isso! Tia, é. A gente não fez. Tia, ah, não? Quer dizer que um diz que fez, outro diz que não fez? A gente fez a 149 já, tia. Já fez a 149? Não fizemos. Sim, fizemos. Tia, a gente não fizemos. Então já chega, vai fazer de novo. Fez. Pronto. Quem vamos já fez, ver fez. No livro. Quem já fez, fez. Quem não fez, vai fazer. Pronto, acabou. Oxi. Vamos ver no livro se a gente pronto, fez um pronto, assim. Pronto. Chega. Parou. É que parou, é que... Parou. É que parou. Eu ainda não botei aqui, porque vocês estão aí, ó, dando aula para mim. Demorou. Tem que esperar. Você não tem paciência? Ô, tia, isso é em língua portuguesa, matemática, ciência e história? Matemática. Obrigada.
Ô, tia, em que página que você tá? Nem eu sei, tô procurando. Olha só, essa página aqui, ó. 148. Já fizeram? Eu já não. Eu já fiz chamar. Efetue as adições utilizando a reta numérica. Pode corrigir. A, B e C. Corrigiram? Não. Eu já corri. Eu tô fazendo, eu não tinha feito. Sim. Não, a gente não fez, Maria Eduarda. Você fez, mas a gente não. A C e a D. E a C do foguinho? É. Sabe um pouco. Ah, tá. Obrigada, tia. Quem? Não é lá em cima? Ué, ela é lá em cima. Só não sei, eu não lembro qual sala. Acho que é do lado de cá também. Eu não tenho hábito de subir lá. Oi. Hã? Pode, toma, enche pra mim também. Já fizeram? Já corrigiram A, B e a C? Olha aí. Só dá pra corrigir um. Sim, eu já fiz. E, pode tio, corrigir. Tia, tô fazendo. Tá certo. Tem alguém com áudio ligado aí, passando coisa de televisão aí, tá atrapalhando. Tia, será que você pode descer um pouquinho? Pra você ler o quê? Pra você ler o quê? O número 5. Mas eu ainda nem cheguei no número 5. Tô esperando corrigir A, B, C e D. Todo mundo corrigiu A, B, C e D do número 4? Vamos pro número 5. Tia, pode subir só um pouquinho pra... Número 5. B e A... Tia. Oi. Depois que todo mundo termina a ceia, você pode subir um pouquinho para B e A? A de que número? A do número A. A não é número. O primeiro. Olha só, eu fiquei um tempão primeiro. Aqui, ninguém falou nada. Já viu? Já. A, aí, ó. Na sequência abaixo, cada número, a partir do segundo, é obtido adicionando 9 unidades ao anterior. Quer dizer, 30 mais 9 deu 39. 39 mais 48 deu quanto? 57, mais 9, 66, mais 9, 65. Agora escreva a regra das sequências abaixo e complete-as. Letra A. Olha aí, qual é a sequência? Pulando de 6 em 6. 6 em 6. Cada número a partir do segundo, vou aumentar aqui. Tá dando para enxergar aqui na...
Online, tá enxergando? Sim. Aumentei mais um pouquinho, ó. Cada número, vírgula. A partir do segundo número, vírgula, é obtido adicionando 6 unidades ao anterior. Tia, porque é diferente. O que você colocou? Pulando de 6 em 6. Tá. Vou colocar na letra B, hein? Letra B aqui. 69, 73, 77. Tá aqui, tá pulando de quanto em quanto? De 4 em 4, aqui, ó. 69 mais 4, 76, 73 mais 4, 77, mais 4, 81, mais 4, 85. Aí vai embaixo, escreve aqui a regra. Aqui 85 mais 4, 89, que tem outra bolinha, porque você está cortando ela. Opa, pulou. Pode. Tá dando para enxergar aí? Sim. Quem escreveu? Quem botou? Aí eu botei 6 em 6. Tia, até que página? Cento e 158. Obrigado. Posso mudar de página? Não. Não. Quê? É, você quer sentar onde para enxergar direito? Hã? Você não tá enxergando isso aqui não, Kaique? E agora? Pode o quê? Botar o negócio aqui. Tem esse aqui dentro? Não sei. Vê. Tem? Nada. Conseguiu copiar, Kaique? Fez, Vitinho?
Posso subir a tela? Não, tia, eu tô quase terminando. Tá. Eu já acabei. Tá, então a 149. O tio, quem já acabou, já pode fazer o da página. A 149 eu já fiz, Sussu? Uhum. Então pode fazer da 150 devagar, não precisa correr. Até a 158, mas vai fazendo devagar, hein? Antes do recreio, eu preciso de pelo menos 3 páginas prontas. Ou 4. Até 153. Posso mudar, Duda? Página 149. João comprou um ingresso para a peça teatral Solidariedade e outro ingresso para a peça A Vida Deve Ser Vivida. Letra A. Eu não fiz essa página. Ué, mas todo mundo... Você deve ter faltado, não? Eu não fiz. Então vamos lá. Vou tirar aqui, pode fazer da 149 até a 154, pronto. Quê? Da Ah, Jesus amado. Essa eu já fiz há muito tempo. Tá, não tem problema não, pode deixar. Quem fez, fez, quem não fez, vai fazer. Vou botar aqui em cima. Vou ficar respondendo toda hora a mesma coisa. Pronto. 149 até... Depois do recreio, faz mais. 154, até a hora do recreio. Deu para entender, Duda? Eu. Deu? Deu. Beleza. Tia, volta para outra página. É por causa que eu quero fazer, mas sem você mostrando, porque tá mostrando. Você quer que página, Maria? Volta na 148. Por causa que eu não preciso copiar nada. Dentro o quê? Eu não preciso 148. Copiar. 148? É, volta lá, por causa que... Pode abaixar um pouco. Eu não preciso... Não, tia, na real. Eu não preciso copiar, tia. É por causa que eu só... Eu só quero fazer... Aí, Duda. Sem você ficar mostrando. Ô, Duda, eu não tô entendendo. Ah, pelo amor de Deus. Você quer fazer que página? Tia, eu tô na página 149. Aí... Pronto, aqui, eu já tirei. E eu quero que você não mostre. Caso que eu tá aparecendo fazer aí mesmo. Alguma coisa? Tá aparecendo? Não. Então pronto. Pronto, acabou. Nada. Beleza. Boa confusão. Oxi. O tia, que página é para fazer? Oi? Que página é para fazer?
149 até 154 por enquanto. Tia, pode passar para a página 149? Não, não posso não. Sabe por quê? Porque a dona Duda aí está dizendo que está que tá fazendo. Então, deixa ela fazer. Você, eu não estou corrigindo ainda não, Rafael. Pode ir fazendo. Não, é porque... É porque antes eu não tinha feito. Então, faz agora. É porque eu tô com dúvida no número B, na letra B. Por meio de uma adição, calcule quantos reais João gastou ao todo com a compra dos dois ingressos, é isso? Sim, mas é de baixo. Já fiz 49, mais 48. Aí eu não sei como. Aí eu não sei qual é a conta que vai dar. Qual é a letra? B? 44 mais 48? É. Ué, você não sabe fazer essa conta? Não. Ué? Ah, lembrei como faz. Aquele umzinho sobe para casa da dezena, lembra? Sim. Aonde? Só você fazer a conta aí. 2 menos 0, 2. 4 menos 1. Qual o problema? A letra A tem que fazer a conta? Claro que tem que fazer a conta. Quando tem esse quadrinho com lápis, você tem que fazer a conta. Aqui, ó. Qual é a página? Duas contas para fazer, uma de menos e uma de mais. Tem que ajudar vocês nisso aí. Ó, na página 152, vocês vão ter dúvida, tá? Vou ter que explicar. Tá. Tem que olhar e ler quais são os termos da subtração. Okay.
Não tá te ouvindo. Márcia. Oi. Eu tô com uma dúvida. Que página? Na página 149, número 7. A Andressa tinha 56. De mais ou de menos? Mais. Obrigada. Essa página, essa página, as contas são demais. Dando retorno. Ai, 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 ai. Ó, vou sair aqui um minutinho, tá? Enquanto vocês estão fazendo aí, eu já vou voltar. Vou tirar o fone, ó. Ah. Como tu faz isso? Não sei, do nada entrou eu. Do nada entrou outro eu. Vou remover um. Não sei, vai remover um. Eu vi se remover. Pronto, já voltei. A página 152 eu vou ter que explicar a vocês, hein? Não vai dar para vocês fazerem sozinho, não. Uma parte da página. Do número 3 para frente eu vou ter que explicar.
Que página? E? Diminuir. Todas três diminuir. Menos. Você fez de menos? Os termos da subtração é minuendo, subtraindo, resto ou diferença. Eu vou explicar, que isso aí vocês não vão conseguir fazer sozinho, não. Posso? Já fizeram a 149? Eu já fiz, tia. Vou botar na 149 aqui para corrigir. Só 149. Eu posso ir no banheiro? 149. Posso ir no banheiro, tia? Obrigada. Vai. João comprou o ingresso para a peça teatral Solidariedade e outro ingresso para a peça A Vida Deve Ser Vivida. A. Determine a quantia de cédulas e moedas dos quadros abaixo para saber quantos reais João pagou em cada ingresso. Então, aqui, tia, ó. Oi. Eu já vi esse filme. A Vida Deve Ser Vivida. Tá, que bom. Quanto deu aqui na Solidariedade? Quanto deu, gente? Quanto deu, arrecadaram? 44. O quê? 44 reais. E 48. E a vida deve ser... 48. 48 o quê? Reais. 48 reais. Por meio de uma adição, para com isso. Calcule quantos reais João gastou ao todo com a compra dos dois ingressos. Olha só. Aqui a continha está deitada, mas é para fazer em pé. Tá? Vê se eu consigo fazer aqui. 48, não sei se vai dar certo, não. 44. Embaixo. 48, né? Menos, só colocar aqui o sinal de menos. Ah, vamos lá. É, não é mais, não, desculpa. Menos não é mais. Quanto é 4 mais 8? Quanto deu 4 mais 8? Não, é 12. 12. O 2 fica... E quem sobe para a casa da dezena? Um mais quatro? Cinco. Um mais quatro, cinco. Cinco mais quatro? Nove. Então foi isso aí que deu, ó. 92. R$92, olha lá. João gastou ao todo R$92 na compra. A segunda. Andressa tinha R$56. Nessa semana ela ganhou um de presente de aniversário de sua vovó, a sua avó, mais R$35. Quantos reais a Andressa tem agora? Quanto vocês acharam? 91. Então, não esqueça que tem que subir umzinho. Resposta. A Andressa tem agora R$91. Oito. Na prateleira de uma estante, há 39 livros de língua portuguesa
e 15 livros de matemática. Quantos livros ao todo nessa prateleira? Quem achou? Quanto vocês acharam aí? ¿54? Não esqueceram de subir o númerozinho, não, né? Então, ó, nessa prateleira A, ao todo, 54 livros. Estão corrigindo? Posso trocar? Ah, beleza. Estou esperando. Gente, Isabela Moraes está em aula online? Não. Obrigada. Ah, não, tia. Eu estou com uma dúvida. Tia, eu tô com uma dúvida. Quando que você não está? Quê? Quando que você não está com dúvida? Fala, o que você quer? Pede que eu te explico. É todas as questões da página 152. Pois é, todas as questões da página 152 eu vou explicar. Não sei se você ouviu isso. Oxi, oxi. Por enquanto eu posso fazer nas outras? Claro que pode, deve. Vai até que página mesmo? Ah, 54 por enquanto. 154. Acabei. Parabéns para você. Tia, tô com dúvida. 35, você esqueceu. Qual é a dúvida? Na página 151. Qual é a dúvida? Na letra A. 42 menos 10? Que foi isso? Para, né, Rafael? Pelo amor de Deus. Ué, para de cantar aí, desliga o áudio. É. Rafael, quanto é 2? Você armou a conta? 42 embaixo 10. Quê? Você armou a conta 48 menos 10? Sim. 42 menos 10, desculpa. É, sim. Tá, o que está na unidade? Na unidade? É, o que está na unidade, na casa da unidade? O 2. Menos 4? Menos 0. Quanto é 2 menos 0? 2. Isso. Aí na dezena, o que você está vendo? 4. Menos 4. 3. 1. 4. 1. Quanto deu? Quanto deu? 4. Ah, já sei a resposta. Ah, é?
Tô achando que tu queria era ouvir minha voz. Já ouviu a voz da rainha princesa? Fofo. É. Páginas, né? 54, até 154 por enquanto. Beca! Obrigada, tá? Tia Márcia, posso ir no banheiro? Pode, meu amor, claro. Obrigado. Posso tirar dessa página aqui e botar na 150 daqui a pouco? Sim, pode tirar. Fique à vontade. Então tá, então vamos para a 150. Muito obrigada, você é muito gentil. Na 150 está assim, subtração sem reagrupamento, quer dizer que não pede emprestado. Maria tem R$76,00. E deseja comprar a calça representada ao lado. Essa calça aqui de R$98,00. Quê? Uma calça R$98,00? Que? Qual o preço que tá aqui na calça, Rafa? Rafa, qual é o preço que tá aqui na calça? R$98,00 uma calça? Tá barata. Como assim barata? Tá de graça. Podemos determinar a quantia em reais que falta para Maria comprar a calça, calculando 98 menos 76. O preço da calça menos o dinheiro que ela tem. Agora eu estou corrigindo aqui. Tá? Observe algumas maneiras de efetuar esta subtração, utilizando cubinhos e barras. Olha só. Representamos o número 98 utilizando barras e cubinhos. Cada barra dessa representa uma dezena. E cada cubinho, unidade. Então, vamos lá. 10, contem. Sumiram? Tem ninguém do outro lado, não? Alô, chamando professora Márcia da Terra. Eu não, vocês é que desapareceram, eu tô perguntando. Ué? Tô aqui, tia, eu tô aqui, ó. Tô aqui. Ó, cada barra dessa representa uma dezena. Então aqui tem quanto nessa barra aqui? 10. Ó. 20. 30. 40. 50. 60. 40. 60. 70. 90. 80. 80. 90. Agora vamos lá, as unidades. 100. Uma. Duas. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Oito. Nove dezenas e oito unidades. Retiramos 6 cubinhos. Ó, foi riscado aqui. 6. E 7 barras, sobrou quanto? 20 e... Fala. 10 mais 10. 10 mais 10, 20. 21 e 22. Aí aqui deu resultado, ó. 98 menos 76, 22. 151. Tem alguém da fazenda 151? Oi, minha amiga.
Querida, como você está? Oi? Claro que vai vencer. Oxi! Eu? Dei uns piripaco aí agora. É, acho que a pressão caiu muito. Aí eu andei dando um pompê. Tô esperando, falo até agora que já vou buscar. Então, vamos... Ih, peraí que eu esqueci da máscara. Então vamos lá, continuando com a decomposição dos números. Ó, esse 9 aqui representa 90, esse 7, 70. Diminuiu, deu 20. As unidades, 8 menos 6, deu 2. Então juntou 20 mais 2, 22. Aqui, subtraímos as unidades, só as unidades. 8 menos 6, 2. Aqui só, aqui já subtraímos as dezenas. 9 menos 7, 2. Duas dezenas. Então, vocês já explicaram, eu já expliquei isso a vocês. Termos da subtração, que vocês já estudaram ano passado, só é aqui para revisar. Minuendo, subtraindo, resto ou diferença é o resultado. Nunca se faz uma subtração com um número menor em cima. Você não pode tirar 1 de 5. Ou tirar 5 de 1, pode? Hã? Você tem uma laranja, você vai tirar 5 laranjas? Não. Não. Então você tem que botar um número maior em cima, a não ser quando vocês aprenderem a fazer com vírgulas, que vai demorar um pouquinho. Então, no caso, 98 maior do que 76 fica em cima. Não pode inverter isso aqui. Já na adição, tanto faz. Se você botar o número maior em cima, o menor embaixo, não tem problema. A ordem dos fatores não vai alterar no produto, na adição. Mas na subtração, sim. Ó, de novo, repitam comigo. Minuendo. Só a Duda que responde, vai. Só ela. Minuendo. Só tem Duda aí do outro lado? Subtraindo. Resto ou diferença? Resto ou diferença? Portanto, faltam R$22 para a Maria comprar a calça. Ela tinha 76 e a calça custava 98. Ela foi lá na vitrine e olhou. Ixi, deu ruim. Não tem dinheiro para comprar calça. Foi fez a conta. Para me comprar calça, eu vou ter que ter mais quanto? 92? Vou pedir a mamãe e vou passar no cartão. Tá lá? É 22, não 92. 98 é o preço da calça. 76 é quanto ela tem. Para descobrir quanto está faltando para ela comprar a calça, ela fez uma subtração. O valor da calça menos o que ela tem. Faltou quanto para completar o dinheiro? 20 e... 22. Isso, ela precisava de mais R$22 para comprar a calça que ela queria. Atividade, vamos lá. Vamos corrigir aqui, ó. Fácil, fácil, mole, mole. Podem corrigir. A, B e C. Não esqueçam do resultado aqui em cima. Só pediu para efetuar as subtrações. Tia. Oi. Ó. Fiz tudo certo. Beleza, parabéns. Oi. O que você quer? Um pouco de dúvida da 2 do campo e os papéis. O quê? 2. Vamos explicar. Posso tirar daqui? Já corrigiram? Não. Não. Tá.
Eu não, tua massa, também. Tá, pode fazer. Oi. Você já mudou de página? Não, tem uma colega a corrigir. Aninha? Pode ser. Se é uma colega, não importa quem é. Importa quem é a colega. É porque eu sei que... Eu vi que foi ela, porque aparece quem fala aqui. Pra mim, vem aqui no lado, entendeu? Por isso mesmo que eu... Foi por isso mesmo que eu perguntei. Caso que era a Aninha mesmo. Próxima. Já acabei de chamar a Cícia, de corrigir. Posso trocar de página? Pode. Yes! Quê? Yes. É isso que eu falei. Yes. Número 2. Olha para o quadro para corrigir. Joaquim tem 87 anos e sua neta tem 26 anos. Joaquim tem quantos anos a mais do que sua neta? Lembrando que o número maior é em cima, não é? Então fica fácil. Olha ali a conta. Opa, diminui demais. Ó, vocês vão armar a conta. Eu não quero deitada sinal, eu quero em pé. 87 menos 26. Quanto que vocês vão achar? Você sei que tem um. Eita, que isso? 61, tia. Ah, sim, sim. 87. Embaixo. 26. Mexi em alguma coisa aqui. Oi. Paulo. Tem alguém que quer falar alguma coisa aí? Sou eu, tia. Cauã. É Cauã. Fala, Cauã. Isso daí, que a senhora tá botando no negócio, no quadro aí, é, todo mundo já fez? Acredito que sim. Ah, tá. Quanto é 7 menos 6? Já falei, 61. 7 menos 6. Responda o que eu tô perguntando. 6, 1. 8 menos 6. 8 menos 2. 6. O resultado foi 61. Eu fiz em pé porque aqui tá deitada.
Joaquim tem 61 anos a mais do que a sua neta. Agora aqui. Aqui, olha, a tia Márcia vai ter que explicar. Em uma subtração, o subtraendo, não é? A gente não leu lá? Minuendo, subtraendo, resta ou diferença? Então, em uma subtração, o subtraendo, que é aquele que fica no meio, e a diferença... Em uma subtração, o subtraendo é 36, e a diferença é 52. Qual é o minuendo? O que, é que nós vamos fazer? Aqui está a explicação, mas essa explicação aqui... Tia, pode subir um pouquinho, por favor? Estou quase terminando, obrigada. Tá, então eu vou ter que explicar isso com calma e eu acho que vai ter que ser no quadro. Porque aqui não está falando, mas isso aí se chama prova real. Pronto, tia, já acabei. Tá, só um minutinho. Olha só, em uma subtração, o subtraendo é 36, aquele que fica no meio. E a diferença, o que fica lá embaixo, é 52. Qual é o minuendo? Quer dizer, o que fica em cima, o primeiro. Para responder essa questão, Felícia fez as seguintes anotações no caderno, olha só. Ela botou aqui, ó, ela não sabe qual é o minuendo. Mas ela sabe qual é o subtraendo e qual é o resto da diferença. Então, olha só, adicionando o subtraendo e a diferença, obtenho o minuendo. O que, que ela fez? Ela inverteu. Ela somou, ela pegou isso aqui, ó. Vê se vocês entendem aqui. Será que se eu riscar ali vocês vão entender? Estão conseguindo enxergar aqui? Não! Tá, então olha só. Aqui tem um sinal, aqui tem uma interrogação. Não, eu não estou conseguindo ver. Aqui tem um ponto de interrogação. Vocês estão vendo esse ponto de interrogação? Parece mais um 3. Então olha só, se tem um ponto de interrogação é porque não tem o minuendo. Para ela descobrir qual é o minuendo, ela somou o 52 mais o 36, ó. 36 mais 52. Quanto ela achou? Então, aqui é 88. Ó, 8 menos 6, 2. 8 menos 3, 5. Vai fazer o quê? Somar. Ao invés de diminuir. Aí acha quem é o minuendo. Aí teria que explicar no quadro com o piloto e tudo. Não, então, isso entendi. Chama prova real. Pois é, não entendeu? Porque você não quer entender, você fica falando coisas aqui na hora. Oi. Porque eu não estava vendo, tia. Eu não consegui ver porque estava passando uma linha amarela. Aqui vocês estão vendo aqui a minha mão? Sim. Tá. Tua mão está embaçada. Posso explicar? Sim. Olha só. Eu não tenho o minuendo. Tia, mas eu não vi nada. Ah, então tá difícil mesmo. Vai ter que fazer mais. Vai ter que ser com a explicação do livro. Deixa um pouco. Tá. Vou descer nada, porque eu não estou conseguindo explicar, que vocês dizem que eu não estou enxergando. Tá passando. Tá tipo chuviscando aí. Então, sim. Eu sinto muito, mas vai ter que ser com a explicação do livro mesmo. Se eu explicar para os daqui, vocês não vão enxergar, se eu desligar o aparelho. Para você achar o minuendo, você soma a diferença com o subtraendo. Aí você vai achar aqui, ó. É fácil. Só você inverter, troca o sinal. Eu já expliquei isso ano passado. Ó, aqui, ó, esse dever aqui.
Como que você vai achar o minuendo? Aqui não tem um ponto de interrogação aqui? Estão vendo aqui um ponto de interrogação? Sim. Então, sim. Então não se sabe quanto é um número menos 12 que vai dar 37. É só você somar o 37 com 12. Você vai achar 49. Portanto, 49 menos 12, 37. Vou voltar do recreio e vou explicar. Vou ver o que eu vou fazer aqui para explicar. Vou pensar. Vamos para o recreio, tá? Daqui a pouco. 3 horas e a gente volta. Tia, deixa na tela.